Enquanto isso, a galera vai curtindo aí o aeromodelismo. Olha aí que legal. Estamos apreciando o aeromodelismo de Torres. Olha a perícia do piloto.
Estamos aí com a apresentação do aeromodelismo de Torres. Todo mundo assistindo de pertinho a perícia do piloto. Olha que legal, hein? Mais perto do chão ou vai? Ai, ai, ai. Olha só. Show de bola. Vou passar pro Nilton agora. Transmitir aí pra nós, Leonardo? Grande Leonardo.